Faz o que tu queres antes de tudo, galera. Amor é amor. Amor é vontade. É A. Como se fosse H. A. Quando você precisa fazer só o som da letra, dessa letra M no final, é Raul. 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 Você leva a língua normal. Uma coisa é você fazer com a língua normal na boca, você. Raul. Agora leva a língua lá no palato. A conexão da língua no alto da palato se chama Kecharyudra. É para você não permitir que o Anrita, que é secretado do Bimbu, ele desça para o Vishuddhi e se perca nos chakras inferiores. Então você leva o Kecharyudra lá no alto da língua, no alto da língua do céu da boca, no máximo que puder lá atrás. A gente vai falar isso depois. E aí você impede o Anrita de descer pelos chakras, inferiores. A mesma ciência da conexão que fala da língua no palato é a das pontas dos dedos quando você está fazendo. Ou você pode fazer assim, lá como eu gosto de fazer, mas o pessoal pode fazer assim. A conexão, tanto em Gnana Mudra quanto em Chin Mudra, das pontas dos dedos. Veja bem, qual que é a tradução de Vritti? Não, Vritti, que são os turbilhões da mente. É uma energia circular, é uma energia. Enquanto a língua não está no palato da boca e as pontas dos dedos não estão lá, imagina uma ferradura. Entende-se que a energia da mente fica no seu circuito como se ela estivesse numa ferradura. Quando você une as pontas dos dedos das mãos e a língua no palato, é como se essa ferradura se unisse. E aí o circuito de energia fica completamente só dentro da sua psicosfera. Quando você não tira, a sua energia ela fica fluindo para fora, se perdendo para fora. Aí quando você fecha o circuito, e aí quando você fecha o circuito da mão e fecha o circuito da boca, você permite que a energia vital ela suba e desça livremente, desimpedida pelas suas mãos. Então tem altas, as mudras são fundamentais na condução da energia pela sua chuva. Aí a história do mantra é essa, então isso não é do Crowley. Ele colocou, mas essa é a verdadeira pronúncia. Tanto é que no final da prática que a gente vai fazer amanhã, quando a gente vai fazer a parte final da prática, a gente começa. Essa prática que a gente vai estudar amanhã, eu vou colocar ela na crônica 4 do culto de Lã. Essa é a hora que você faz a conexão formando o ovo ao seu redor. O ovo de Lã e parando lá dentro do ovo de Lã. Para um adepto do Kundalini Yoga, um adepto que trabalha com a corrente ofidiana, não necessariamente no aspecto sexual da corrente, não necessariamente na magia sexual, mas no casamento místico da serpente de fogo subindo pelos chakras e sim, chegando, tocando ao Sahasrara.
Então, para essa pessoa, para uma pessoa que trabalha com a corrente ofidiana, e vamos lembrar, o culto de lã trabalha essencialmente com a corrente ofidiana. Então, para essa pessoa, nada, não existe nada superior no universo do que a Kundalini. A Kundalini é a deusa instaurada, é a deusa assentada no lótus do coração. Que nós vamos assentar no lótus do coração. E também aquela que é Parachakti, aquela que reside sempre no lótus do Sahasrara Chakra, que é representado pelo próprio Sirividya. Então, amanhã, na hora que nós vamos fazer nossa prática, quando a gente colocar o Siriantra no chão e fizermos toda a nossa prática de Kundalini Yoga, o nosso ritual de fogo, o nosso sacrifício de fogo, tudo isso é uma jornada da periferia do Yantra até chegar no centro do Yantra. O Yantra representa o corpo da deusa e que é o próprio Sahasrara Chakra, certo? O despertar da Kundalini, ele só ocorre através da conjunção. O despertar não, a expansão. Ele só acontece através da conjunção do fogo, do sol e da lua. Nos termos da fisiologia do yoga, nós estamos falando de prana se encontrando com apana, ou seja, sol, lua se encontrando com apana, na região de Samana, aonde a chispa acende e o potencial da explode e aí o potencial da Kundalini é liberado. E quando você pega para falar de fogo, sol e lua nos chakras, os dois primeiros chakras é o fogo, os próximos dois chakras, Muladhara e Swadhisthana, fogo, Manipura e Anahata, sol, Vishuddhi e Agnya, lua. Ou seja, então peraí, se o despertar da Kundalini ele só acontece por meio desse encontro dessas três substâncias alquímicas, essas três substâncias causam essa transmutação alquímica na nossa fisiologia psíquica. E todas essas substâncias estão distribuídas ao longo da Sushumna. Pensa bem, será que a Kundalini está dominando mesmo o Muladhara Chakra? O que nós precisamos, o que nós queremos, é o casamento místico da Kundalini no Sahasrara Chakra. Mas a Kundalini, ela está presente em todos os chakras o tempo todo. Tanto é que no curso de yoga, de Kriya Yoga do Swami Satyananda Sarasvati, ele fala assim, olha só, tudo bem, a Kundalini está dormindo no Muladhara Chakra, né? Mas eu vou te dar uma chave de Gnana Yoga para você meditar. A Kundalini já está desperta e ela está no cérebro. E a cavidade de assento dela é a própria cavidade, é o seu próprio crânio. Cavidade de assento da Kundalini. E ele diz, os chakras são interruptores. Interruptores de energia. O que você faz com o interruptor? Você acende e liga. Acende e liga. Acende e liga. Então quando você acende esses interruptores, esses chakras, quando você acende a luz na parede, a lâmpada não acende? Quando você acende um desses interruptores, a lâmpada acende lá no céu. Contraparte daquele interruptor no cérebro acende na hora. Então, o que nós precisamos é liberar o potencial da Kundalini pelos chakras. Acender os interruptores. Os interruptores ficam desligados. O que nós precisamos, o que nós fazemos quando nós expandimos o potencial da Kundalini pela Sushumna Nadi até no alto, é o processo de acender essas zonas de poder, como eu falei o nome aí, interruptores. Tudo isso localizado no cérebro, né?
tudo isso toda está potencialidade. Tudo isso está localizado no cérebro. Acendendo um dos interruptores, colocando a zona de poder em pleno vapor de funcionamento, a contraparte cerebral dela acende na hora. É isso que nós precisamos fazer. Por isso Swami Satyananda Sarasvati fala de purificação de chakras. Como se a sua consciência fosse expandindo à medida que esses... À medida que a Kundalini, o potencial de força da Kundalini vai subindo pela Sushumna Nadi e vai perpassando os chakras, vai abrindo essas zonas de poder, a consciência vai saindo do estado de vigília para o estado de sonho, para o estado de sono profundo, quando ela chega lá no alto, até que ela transcende os três estados e entra no quarto estado, que é o que nós verdadeiramente somos. É Shilba. Como falei ontem na aula de ontem, a sabedoria de Shilba abre dizendo: Shilba é não ser, não ser é Shilba. Pronto, então nós já sabemos quem que é Shilba, que é o Nagnose Telema, que você transmite por Vedanta como o Atman, Purusha, certo? O não ser. O não ser. Então é a transcendência, o processo da Kundalini passando pelos chakras, do casamento místico. Isso tudo é o que nós queremos na prática com o culto de Nanda.